Let's make it epic. Growing up, all I ever wanted was to be a hero, just like the ones in my favorite video games. Ichiban, why not become a hero at 40, right? Cheer! The Dragon Slayer! Turns out, all a hero needs is a quest. I finally found mine, and I'm going to play it my way. A longa série Yakuza comemorou em 2020 15 anos desde a sua estreia na PlayStation 2. É interessante observar como os jogos foram evoluindo tecnologicamente, mas mantendo a dinâmica que mistura combates com uma forte componente narrativa, exploração aberta de uma cidade e diversas atividades e mini-jogos hilariantes. Mas se houve algo em comum foram os capítulos rodar em torno do protagonista, Kazuma Kiryu, e a sua vida ligada à famosa organização criminosa japonesa Yakuza, que dá o nome à série no ocidente. Para o novo título, Like a Dragon, o criador Toshihiro Nagoshi deu uma direção totalmente nova à série. Ainda que os elementos de exploração e atividades se mantenham, os combates são agora baseados em turnos, semelhante aos típicos RPG japoneses, como Final Fantasy ou Dragon Quest. Aliás, este novo jogo é na verdade uma carta de amor declarada ao género com a sua protagonista, Ichiban Kazuga, que já tinha aparecido em Yakuza Online, a declarar-se como fã de Dragon Quest. E isso é passado para os jogadores na forma como a personagem vê o mundo e como traduz isso nos combates, em que os inimigos ganham formas estranhas, como se fosse um videojogo para o protagonista. E até o equipamento e roupas são sobretudo acessórios de cosplay adquiridos em lojas próprias. Life really is an RPG when you think about it. E esse é o sonho de Ichiban, ser um herói, onde afirma que aprendeu tudo sobre isso a jogar Dragon Quest. Parece-me legítimo. Antes de mais, Yakuza Like a Dragon é um excelente jogo para a entrada na série. Tal como eu nunca jogaste nenhum capítulo da série, a história e personagens são novas e não têm uma ligação muito direta aos anteriores. Isso não significa que este jogo seja um spin-off, mas pode ser uma nova direção para uma subsérie, mesmo com ligeiras ligações à série original. E até porque os fãs dos jogos anteriores podem não gostar da mudança do sistema de combates, que é totalmente diferente. Mas o que os fãs podem ficar descansados é que Nagoshi manteve intacta a teia da trama em torno de diferentes famílias da organização Yakuza. A história é excelente, mas bem complexa, repleta de reviravoltas, personagens com intenções duvidosas, fintando constantemente o jogador sobre quem confiar ou não. A história é de facto um dos melhores aspectos do jogo, agarrando o jogador do início ao fim, sobretudo no destino do protagonista Ichiban, da sua devoção cega à causa e às reviravoltas que a vida lhe dá. É sabido que as histórias da série Yakuza baseiam-se em experiências pessoais de Toshihiro Nagoshi, e as reviravoltas na organização criminosa foram inspiradas em séries, filmes, livros e outras obras sobre o tema. Mas os jogos são sobretudo inspirados em experiências reais do produtor, dos romances às festas, sempre com a mensagem de diversão em mente. E tudo isso é passado igualmente neste jogo, onde todo o drama sério e violência patente na história é equilibrado com atividades divertidas que a série herdou de Shenmue, no qual o criador também esteve envolvido. Cantar em karaoke, comer em restaurantes, visitar cabarés e outras atividades. Uma das mais divertidas é o Dragon Kart, que pisca o olho a tantos outros clones de Super Mario Kart, com campeonatos dedicados às corridas cheias de armadilhas. A jogabilidade é realmente boa, e acreditem, o seu conteúdo dura bastante tempo, e há ainda corridas para recolher latas no meio da cidade, com contextos hilariantes. E as atividades paralelas expandem-se na forma de quests, numa organização chamada Be a Hero, em que os jogadores têm de ajudar os habitantes inocentes, é mais uma homenagem aos RPGs de fantasia. A personagem envolve-se ainda no mundo empresarial, ao ter que gerir uma multinacional, adquirindo e melhorando propriedades, investir na bolsa, contratar especialistas para diversas áreas. É um autêntico jogo dentro de um jogo, com as reuniões de acionistas a serem traduzidas num mini-jogo de Quick Time Events para os convencer nas contas. E caso queiram, podem ainda encontrar um salão de jogos da SEGA e jogar clássicos como Super Hang-On, o Space Harrier ou Virtua Fighter 5, como se estivessem mesmo num salão de arcade dos anos 80. A história deste novo capítulo segue Ichiban, que foi preso durante 18 anos por um crime que não cometeu, em favor ao seu mentor e chefe, líder de uma organização criminosa. Quando sai, acaba por ser traído e quase morto, abandonado num campo sem abrigos. A personagem segue o propósito de compreender a razão da traição, ao mesmo tempo que lida pessoalmente com um mundo que mudou bastante nos quase 20 anos que esteve ausente da sociedade. E a história ajuda a salientar Ichiban como uma das personagens mais carismáticas do ano, na forma como lida com as suas convicções,
mesmo quando tudo aponta para outra direção. As amizades que estabelece com outras personagens que o acompanha ao longo de toda a aventura é uma das mensagens mais importantes do jogo, o sentido de companheirismo ou a forma como lidar com a traição. E a narrativa ajuda a criar momentos tensos, reviravoltas inesperadas, mas também não falta muito humor nas suas longas cutscenes e diálogos. So cut it out! Fine. I don't care anymore. We're dead. Are you satisfied? What? No way. Yeah, that's what I'm talking about. Thanks, guys. Um dos melhores aspectos da aventura acabam por ser mesmo os combates. O sistema é bastante familiar para quem jogou os RPGs japoneses, como o Dragon Quest ou Fire Emblem. Cada personagem tem o seu tipo de ataques, com uma série de habilidades que gastam Magic Points. Existem ataques individuais, de aura, as curas, os buffs, os debuffs, enfim, tudo o que se esperaria. Mas também ataques coletivos mais poderosos, com maior custo. Ao longo da aventura vão encontrar personagens que se juntam à causa para serem conjurados, os chamados Pound Mates. Estes custam dinheiro e têm cooldown de utilização, mas podem resolver uma luta mais complicada. E algo bastante interessante nos combates é a física dos cenários, com os elementos da rua reagirem realisticamente. As personagens podem mesmo pegar em objetos que estejam à mão nos seus ataques automaticamente, tais como bicicletas ou até cones das obras. E os combates realizam-se exatamente no local da cidade onde estão a passar. Pelo que se for no meio da estrada, vão haver carros a buzinar e até mesmo a possibilidade dos inimigos e personagens serem atropelados se forem apanhados e sofrerem dano. Há ainda uma dinâmica de afinidade entre as personagens, resultando em reações automáticas durante o combate, como um ataque extra, por exemplo. E certos ataques podem tirar o inimigo ao chão e estes ficam mais vulneráveis ao dano, portanto podem tirar a partir disso. Like a Dragon tem lugar na nova cidade, Yokohama, e não sendo muito grande, está repleta de bags e caminhos cheios de inimigos para enfrentar. É possível apanhar táxis que servem de fast travel, mas têm de pagar por isso. Apesar da progressão fluida e direta pela história, em algumas partes é necessário parar para fazer grind e ganhar experiência. Certos pontos da história não deverão estar ao nível que devem estar, e o jogo até avisa disso. Há uma dungeon que podem farmar experiência e até um campeonato de combates mais à frente, mas não é uma experiência verdadeiramente penosa o subir de nível, mas evita que certos combates depois à frente se tornem mais frustrantes. A aventura irá prolongar-se por umas boas 30, 40 horas, dependendo das atividades que optarem por jogar, completar todas as missões e, sobretudo, colecionar todos os inimigos do Sugidex. Sim, uma espécie de Pokédex. Yakuza Like a Dragon é uma enorme surpresa para quem nunca jogou nenhum capítulo da saga, sobretudo ao nível da história e personagens, mas também os combates por turnos cheios de estratégia e gestão de equipa. Um dos grandes jogos de 2020. Evaporates, accelerate through this old highway city into the night. You by my side, your tear-stained eyes, rouge running down your cheek. But baby, tonight everything's alright. As long as you're here next to me. My sweet babe, now let's let go of all past and our future. This night has room for only two, you and me, so come and see. I'll show you paradise tonight. Not just one kiss, not two kisses, not 100. I've got a full clip of love for you. Hold on to me, and I swear I won't let go. I'll never let you slip away from me. Machine gun kiss, let's just fall in love.